Oi pessoal, hoje é dia de vídeo de esmalte e eu trago a coleção da Dylos em parceria com a Luísa Sonza. Eu sou a Evelyn e você está no Desejo de Beleza. A Dylos acabou de lançar essa coleção que vem com quatro tons cremosos, um tom escuro com brilhos e um tom de top coat furta cor. E a gente já vai começar com o rosa da coleção. Ele é um tom de pink, bem Barbie, bem boneca, muito lindo. E em todos os esmaltes eu usei duas camadas, tá, pessoal? Então esse é o primeiro, que é o Toma. Ele cobriu bem com duas camadas, sim, mas ainda ficou faltando aqueles 5% para fechar total o branquinho da unha. O próximo tom é o branquinho intermediário. Eu diria que ele fica entre o Suspiro e o Festa do Branco. Ele é um branco não tão pigmentado, mas também não tão ralo, sabe? E aí eu passei duas camadas dele, mas eu acho que ele fica bem melhor se você passar um pirolado embaixo, sabe? Ele vai cobrir bem. E ele fica lindinho, gente. Para fazer combinações fica ótimo também. O próximo tom é o vermelho, chama Braba. Ele é um vermelho, bem melancia, sabe? Com uma excelente pigmentação. Eu acho que de todos, esse daí foi o que melhor performou nas unhas. Eu achei assim que tá numa qualidade incrível e com duas camadas ficou perfeito, né? O próximo tom é o VIP, e o VIP é aquele tom de azul meio arroxeado, roxo meio azulado, que é bem a cor do ano da Pantone, sabe? Aquela cor do Very Perry. Vou deixar uma foto aqui do lado para vocês verem como que é esse tom. E aí tá o resultado dele, duas camadas, lembrando que os esmaltes da Dylos são veganos, mas não são hipoalergênicos, o que é uma pena, e a gente tá no pé da Dylos para que ela traga esmaltes hipoalergênicos para a coleção. O próximo tom é o Anaconda, ele é o tom de preto com brilhinhos. Sabe aqueles brilhinhos que vieram na última coleção, naquele Bubblegum, que é o furta-cor? Então, são aqueles brilhinhos, só que dentro de um esmalte preto. Fica muito lindo, muito delicado e ao mesmo tempo fica discreto, sabe? E o esmalte que eu vou mostrar pra vocês agora é o Top Coat com glitters furta-cor, que é o modo turbo. E esse glitter é muito diferentão. E eu vou passar ele em cima de todas as cores, porque ele sozinho eu não achei que fica tão legal. Mas eu achei que em cima de outros esmaltes, principalmente em cima do preto, ficou uma coisa surreal de linda, maravilhosa. Vocês vão ver aí que eu tô passando em cima de cada uma das cores. E quem já viu resenhas de esmaltes aqui no meu canal já tá acostumado a ver que eu não passo cores transparentes em cima só da unha lisa. Eu sempre passo em cima de outras cores de esmalte para vocês verem bem o efeito, como é que fica, né? E aí tá o resultado dele. Eu passei apenas uma camada, tá, gente? Uma camada do top coat e já é o suficiente para você ver o efeito. Eu quero que vocês me contem o que que vocês acharam dessa coleção da Luísa Sonza. Deixem aí nos comentários o que que vocês acharam dos esmaltes. Eu gostei bastante da proposta dos esmaltes, são diferenciados, sim. Mesmo a coleção de vermelhos tem um vermelho diferenciado. E conta pra mim qual foi a sua cor favorita dessas que a Dylos trouxe, que eu quero saber, tá bom? Deixo aí sugestões de vídeos para vocês assistirem. Um beijo, tchau, tchau!